Oi, meus amores. Hoje tem uma diquinha super fácil para vocês, bem legal. Para quem gosta de batom vermelho, gosta de um super bocão vermelho. Com delineado fica tudo de bom. Mas às vezes tem dúvida, tem medo de usar e borra e não sai tão perfeito o traço, tá? Então eu trouxe algumas dicas bem legais para vocês, bem facinhas. Se você está a fim de aprender, vem comigo. Aperta o play. Então, meus amores, a dica de hoje é para quem gosta de usar batom vermelho, mas tem algumas dificuldades, que o batom vermelho é meio enjoadinho mesmo de passar. Se você não tiver alguns cuidados, ele não fica legal, tá? Então, eu vou dar algumas diquinhas que eu uso, que eu aprendi ao longo do tempo, tá bom para vocês? Então, a primeira dica é: quando você for preparar a pele, você já aplica a base nos lábios, como eu fiz aqui. Tá? Você já vai dar uma igualada na pele dos lábios. Tá? Pode aplicar também um pouquinho de corretivo. Vou aplicar esse daqui da Vult. Eu gosto que já tá no finalzinho. Tá? E vai apagar a linha e essas partezinhas mais escuras. Então, bem apagadinha. Uma outra dica legal é se você tá com os lábios ressecados, com pelinha soltando, você pega um cotonetinho, molha e passa dando uma leve esfregadinha, tá? Isso vai fazer uma esfoliação, tá? E vai dar uma limpada nos lábios. Aí, outra dica é: se você tá com o lábio um pouquinho ressecado, você, antes de aplicar o batom, principalmente batom mate, você usar um lip balm ou um glossinho mesmo. Eu vou usar esse aqui de docinho, tá? Que não dá cor, ele só dá um brilhinho. Vou aplicar com o dedo mesmo. Não precisa aplicar muito. É só um pouquinho pra dar uma umedecida nos lábios, uma hidratada. Tá, essa é uma outra dica bem legal. Principalmente pra batom mate. Esse lip balm, esse glossinho antes, vai dar uma melhorada no aspecto do batom. Aí você vai usar. O batom que eu vou usar vai ser esse aqui, do Boticário, que é o 330. Acho que não vai dar pra ver, porque o nomezinho tá da cor, da mesma cor da embalagem. Tá? Mas ele é bem parecido com o Ruby Woo, vermelho bem seco, que eu adoro. E eu vou usar também um pincel de lábios, tá? Esse daqui é da Dailus, mas pode ser qualquer um que você tiver. Ou, se você preferir lápis para lábios, eu tenho esse aqui da maçã, ou qualquer um serve, tá? Ele vai ter o mesmo a função do pincel aqui no caso. Eu não vou usar lápis porque eu não tenho lápis de boca vermelho. Isso aqui no caso, se você for usar um batom rosa, você usa um lápis rosa. Se for usar um batom vermelho, um lápis vermelho. Eu, como não tenho batom vermelho, eu vou usar esse pincelzinho e vou passar no batom, tá? Você pode usar das duas formas, ou o lápis ou o pincel. Pega o batom com o pincel e vou delinear o meu lábio, tá? Vou fazer todo o contorno do lábio. Se você quiser, tiver lábios finos e quiser aumentar um pouquinho, essa é a hora. Você passa um pouquinho para fora dos lábios, um pouquinho. É bem sutil. Ou se você tiver lábios muito grossos e quer afinar um pouquinho, você passa um pouquinho dentro da tua linha do contorno dos lábios, tá? Mas isso é bem sutil, é bem pouquinho. Tá? Então vou começar aqui o contorno. Acho que tá dando pra ver legal, né? Tá, esse
Esse contorno com o pincel vai ter a mesma função do lápis, tá? Ele vai ficar a mesma coisa do lápis. Eu não sei se essa luz tá boa. Acho que tá muito forte, que estou. Pego mais um pouquinho do batom e continuo, tá? Se você tem dificuldade para fazer esse traçado, o lápis vai ser melhor. É mais fácil, eu acho. Contornei todo o meu lábio. Aí eu tenho duas formas de aplicar o batom. Eu posso passar direto, normal, ou eu posso aplicar todo o batom usando o mesmo pincel. Eu venho, passo ele no batom. E vou aplicando, preenchendo. Tá bom? Aí você preencheu o redor, você pode vir. Sempre é legal aplicar bem aqui, porque tem muita gente que a gente vê que usa batom vermelho, aí quando tá falando, você vê aqui sem batom, tá? Ainda deu uma passadinha, tá vendo? Ainda dá umas borradinhas no contorno. É, o batom vermelho é terrível mesmo. Aí que vem as outras diquinhas, tá? Deu uma borradinha, o que que você vai usar? O seu melhor amigo na maquiagem? O cotonete. Você vem aqui, dá uma limpadinha aonde ficou um defeitinho, tá? Vou aplicar um pouquinho mais de batom. Aí você vai limpando onde você achar necessário. Tá. Outra diquinha. Você vai usar um corretivo. Pode ser aquele mesmo corretivo da Vult que eu usei. Ou pode ser o corretivo que você tiver usado na tua maquiagem, na tua pele. Pode ser essa paletinha aqui de corretivo. Da cor da sua pele, tá? Eu vou usar um pincel língua de gato. Mas pode ser um chanfrado ou um qualquer que dê pra fazer um traçado reto, bem legal. Aí você vai pegar o corretivo com esse pincelzinho e vai vir passando em todo o contorno por fora do seu batom, tá?
Tá. Aí daqui onde você passou, você já traz daqui pra fora e você já vai esfumando e misturando isso com a tua base. Isso vai ajudar o quê? A definir bem o contorno dos seus lábios, limpar qualquer imperfeição, qualquer borradinho, qualquer coisa que tenha saído fora. Vai ficar esse traço bem limpinho e perfeitinho. Ó. Tá vendo? Então, são essas diquinhas, tá? Se for aquele batom que suja muito o dente, uma dica legal é você usar papelzinho, toalha. Tá? Aqui sujar dente é uma coisa também que é terrível no batom vermelho. Você dobra e beija. Tá? Tira esse excesso que fica sujando os dentes. Tá bom? Isso é uma coisa bem antiga, bem, né? Mais velho do que andar pra frente. Mas tudo bem. Aí fica, ó. Tá vendo? Eu tenho meu contorno bem limpinho, super bem feito, sem borrões, tá bom? Então, essas foram as dicas de hoje sobre batom vermelho. Tudo coisa simples, tudo coisa bem tranquila, bem fácil. Mas tem meninas que às vezes deixam de usar batom vermelho por dúvida, por não conhecer esses truquezinhos, tá? Você tendo um corretivo, não precisa ser nada caro. Qualquer batom vermelho que você for usar, esse corretivo da Vult é super bom. O meu já tá acabando, já tem até outro de reserva. Com esse mesmo dá pra fazer, com qualquer corretivo que você tiver que você usar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da dica. Beijinho, até a próxima.